Ei, pessoal, boa noite. Tudo bem com vocês? Tudo tranquilo? Olha nós aqui, hein? Para mais uma live. Que gostoso, gente. Ai, que delícia. Quinta-feira fantástica. Olha que espetáculo, né? Hoje nós estamos aqui, olha, com um grande parceiro, gente. Ó, que chique, gente. Armarinho São José. Olha que espetáculo, gente. Essa é a mais nova fachada da loja, gente. Olha que lindo que ficou. Ficou um colorido maravilhoso. Vou pôr aqui, Nath, ó, se puder filmar aqui, ó. Aqui estão as redes sociais, né, ó. Aqui é o Facebook. Aqui é o telefone. Aqui o canal do YouTube. Certinho, Nath? Sim. Facebook, Facebook, telefone, WhatsApp, canal do YouTube. E Instagram. o Instagram. Olha que legal, gente. Certinho aí, pessoal. O site tá aqui, ó. Ó, www.armarinhosaojosé.com.br. Olha que fachada linda que ficou, gente. Olha que espetáculo, né? E claro que vocês sabem que eu estou com uma mais nova parceira, né? A Círculo. Então nós vamos trabalhar aqui hoje uma peça bem legal com produtos da Círculo. Olha aí, ó. Tá vendo? Aqui é todas as redes sociais, ó. Olha que legal. Bem bacana. E aqui estão as minhas redes sociais e o meu telefone, gente. Então, se puder, acessem também as minhas redes sociais, deixa lá um joinha, compartilha com outras pessoas e vamos embora junto, vamos em frente, tá bom? Vamos ver quem já chegou aqui com a gente. 151 pessoas já, hein? Olha que legal. Vilma Vieira. Vilma, a toalha é linda, né, Vilma? Mas não vamos dar esse spoiler, não. Fica quietinho, põe na conversa. É, deixa eu ver quem mais chegou aqui. Maria Raquelzinha, oi, Raquel. A peça que eu vou dar hoje, Raquel, você pode fazer para sua neta, viu? Bem legal. A Vilma também pode fazer para netinha. A Crislaine tá aqui com a gente, a Lídia Dodge até compartilhou, ó, que legal. A Adelina Cócio tá aqui com a gente. A Cláudia Lúcia Viveiros. Oi, Claudinha, tudo bem com você? É, Angelita Souza, a Suzana Helena Gonzales está aqui com a gente, ela é de Santo Amaro, São Paulo. Luzia Chirabi está aqui com a gente, Juliana Rossi, Mimuzelo Perrone está aqui conosco, que legal. Ah, deixa eu ver quem mais aqui, Marina Silva Mazieiro, olha que legal. Alcione Garcia, lá do Paraná. Oi, tudo bem? Receba uma notificação na próxima vez que Armarinho São José fizer uma transmissão ao vivo. Olha aí, que legal. Recebe um recadinho aqui. Clélia Rossi, que bacana. Maria Raquel. Cândida tá aqui com a gente. A Vilma Vieira tá falando: oi, Leide, tudo bem? Patrícia Daniele está aqui com a gente. Elineia Xavier, tudo bem, Elineia? Tô orando por você, viu, Elineia? Vai dar tudo certo, pode acreditar. Rose de Paulo, você. Rose, olha, eu vou até comentar o que a Natália falou de você hoje, Rose. Ela falou assim: tia, você tem certeza que a Rose já fez aquele lenço que você ensinou ontem? Não, não é possível, meu Deus. Falei: é, Rose não tá Final dormindo. na terça. Na terça, né? Rose não tá dormindo de noite, não, gente. Rose tá só lá tricotando e vendendo. Só aí, Rose. Vambora lá. Rose de Paula, minha amigona. Ficou lindo o seu xale, viu? O seu lenço, viu, Rose? A Claudineia tá aqui com a gente. A Fernanda Custer tá aqui com a gente. A Márcia dos Reis, lá de São João da Boa Vista. Márcia, eu tenho uma grande querida amiga, minha comadre aí, ó, a Ana Bertolucci, lá da loja Bertolucci, né? Que vende só coisas de festas. Nossa, a Ana é uma querida, viu? Mara Sueli, Maria Helena Daúde. Boa noite, que riqueza estar em tua companhia tomando nosso chimarrão em família. Ó, beijo pra essa família linda aí. A Maria Helena senta numa roda lá com a família, filhos, marido, Roberto, né? As netas, todo mundo. Vão tomando chimarrão e vão me assistindo lá. Olha que legal, gente. Bem legal mesmo.
Mas nós vamos aí, Zé Roberto, vamos aí pro churrasco. Maria Helena, Maria Ângela disse assim: vamos aprender em mais uma live, uma peça com você. Que legal, muito bom mesmo, viu? A Violeta Maria Trindade, que linda loja do Armarinho São José. Olha, eles fizeram uma fachada nova, Violeta. Olha que linda que ficou, né? Ela pega uma esquina toda assim, ó, meio quarteirão lá da loja. Outra metade do quarteirão é estacionamento para vocês. Mas olha que beleza que ficou, né? Bem bacana mesmo. A filha do seu Lino é arquiteta e ela que projetou tudo isso daí, ó. É, a Glória Moraes está aqui com a gente. Cássia Miquelin, boa noite, Cássia. Claudineia Tavares, Mara Sueli, lá de Blumenau. Oi, Mara. Nós vamos aí, hein, Mara, tomar um café. Vai eu, Nath, ó, vai contando, Mara. Eu, Nath, Leide, Clô, Vilma, Fatiminha. Olha que time, meu Deus. Se quiser mais alguém com a gente também, a gente põe na perua, né, Nath? Nós vamos alugar uma perua para ir, gente. A Biúde Márcia tá aqui com a gente, a Dolores Rivas, Maria Raquelzinha, já vou fazer, ela adora. Flávia Marisa Godoy, oi Flavinha, tudo bem aí Bento Gonçalves? Di Andréia tá aqui com a gente, Rosimeire Barros, oi Rô! Beijo Rosimeire Barros! Ana Lúcia Santos, lá do Rio de Janeiro, oi Aninha, tudo bem? Neiva de Freitas, Ivana Micai, Débora Tavares, Jane Silveira, Jussara Rosa, Maria Cristina, Silvana Rossi, gente, que espetáculo! Oi, Silvana! Ó, beijo no seu coração, Silvana Rossi, saudade de você, viu? Qualquer dia eu vou ir na sua chácara tomar um banho de piscina com você e tomar um cafezinho junto. Não, um suco de laranja, né? Café na piscina não vai combinar muito, né, Nath? Não. Que legal. Elizabeth Miller. Tudo bem, Elizabeth? Maristela. Vamos ver quem mais. Marli Rodimar está aqui com a gente. Lourdes Pinelli está aqui conosco. Deise Cresciolo. Vera Almeida. Márcia Braga. Que legal, gente. Olha, bem bacana mesmo, viu? Estamos aqui, gente, ó, com Armarinho São José. Olha que espetáculo. Olha que lindo que tá, gente, a fachada da loja deles. Olha que espetáculo. E esse é o site de vendas, né? www.armarinhosaojosé.com.br. Gente, lá vocês vão encontrar toda a coleção da Círculo, toda. Eles têm tudo da Círculo lá, né? Então, podem entrar... É, pelo site ou ir lá pessoalmente, vocês vão ser muito bem recebidos, tá bom? Vamos para a nossa palavrinha de hoje. É, eu vou ler a que eu li hoje à tarde, porque eu achei muito linda essa palavra. Diz assim, olha, outro texto muito legal, está em Eclesiastes 8:5. O coração do sábio conhece o tempo e o modo, isto que é uma coisa tão preciosa. A sabedoria que Deus nos dá, a experiência que nós absorvemos na vida, o conhecimento que nos é transmitido, nos dá ciência do tempo, do time, de nos posicionarmos, de apressar ou de esperar. E tem esse detalhe interessante, como modos. Quando você tem sabedoria, você sabe operar, você sabe entrar, você sabe sair. E esse processo vai te dar amplitude, graça e vitória. E ainda vai te livrar de lágrimas, perseguições e tristeza. Receba essa palavra poderosa em nome de Jesus. Gente, para eu tomar todas essas atitudes que eu tomei esse final de ano, né? De sair das empresas que eu trabalhava, de mudar de empresa... Eu não peguei simplesmente assim no vento e falei, ah, tá bom, eu vou sair, não quero mais. Não, eu busquei em oração, sabedoria de Deus. Eu pedi para Ele que Ele me desse sabedoria de como fazer da maneira correta, da maneira certa. Porque eu fiquei 16 anos numa empresa e eu queria sair pela porta da frente, de cabeça erguida. E eu queria entrar numa outra empresa também, pela porta da frente, de cabeça erguida. E eu fui buscar essa sabedoria em Deus. E olha, gente,
deu tudo assim, tão sincronizado, tão certo. E eu só posso dizer para vocês da minha alegria, da minha satisfação e como é gostoso, gente, quando a gente acredita que Deus tem o melhor para nós, viu? Olha, eu posso dizer para vocês que hoje eu sou uma outra mulher, né? Até o final do ano eu tava meio para baixo, meio caidinha assim, mas veio um ânimo novo, com tudo novo, e eu tenho certeza que vida nova nós vamos ter daqui para frente. Olha só se não é para pensar com carinho em tudo que eu tô fazendo, gente, dá uma olhada. Isso daqui é o que a Círculo traz pra gente, que o Armarinho São José tem, olha só. Verbena. Esse é um fio maravilhoso. E ele é um fio, gente, que vocês podem trabalhar com agulhas grossas, né? A 12, a 10, porque ele rende bastante, assim, o trabalho. E quando ele está pronto, a impressão que você tem é que houve um tingimento manual. Como se a gente tivesse tingido com a mão. É perfeito esse fio, gente. Se chama Verbena. Armarinho São José tem, tanto pelo site como na loja física, ok? Ó, esse é o mais novo lançamento, é o desse ano, da coleção de 2022. Que por falar em coleção, gente, a coleção da Círculo já está nas lojas desde janeiro, né? Algumas lojas ainda estão recebendo, que pediram para receber agora, mas a maioria, desde janeiro, já tem lá. Esse fio se chama Esfera. Ele é assim, ó, uma bola. Por isso que ele tem esse nome Esfera, mas ele não tem nada dentro de papelão, viu, gente? Ele é pura lã e ele é espetacular. Esse novelo, essa esfera, vem com 280 metros. Aí eles têm lá esse que é o nosso, um dos nossos queridinhos, ó, o bambu. Gente, a maciez do toque desse fio é sensacional, é maravilhoso. Ele vem na sua composição 54% acrílico, 23% bambu e 23% algodão. E olha aqui a metragem, ó, 262 metros. Então esse é um lançamento desse ano e está perfeito. Esse fio é o Ternura, ele é bem macio. Olha, para fazer manta de bebê fica um espetáculo, gente. Outras peças também, né? Ele vem com 230 metros aqui. Tem cores lindas. Esse é o Magic Pool. Tudo isso que eu estou mostrando para vocês tem lá no Armarinho São José. Olha que colorido lindo que ele vem, gente. E os nossos novelos todos vêm com Easy Pool. O que é o Easy Pool? É essa etiquetinha que vocês estão vendo. Você não precisa mais ficar cavucando lá dentro para ver aonde que está a ponta do fio. Porque o fio está aqui, ó, bem nessa etiquetinha. Easy Pool. Os novelos todos têm. Outro que tá assim campeão de venda, gente, é o Angorá. Olha isso, gente. Olha que maciez. Parece o gatinho da Ina. Uma graça. Outro que tem também, olha, Boreal. Tem cores lindas, gente. É um espetáculo, viu? Bem bacana mesmo. Olha lá, ó. Vem com Easy Pool. Outro que tá bem legal, gente, ó. Imperial. Tudo isso tem pelo site ou na loja física do Armarinho São José. Tá bom? Lá eles têm esse também, ó, Harmony. Bem lindo também. Olha que torção diferenciada. Bem bonito. Esse é um dos meus queridos, gente, ó, Hobby. Tem o Hobby Kids e tem o Hobby, né? Olha que torção diferenciada, gente. E ele é perfeito, ó, 160 metros. Gosto muito desse fio. Doce. Eu gostei desse fio por causa das cores que vieram, a combinação de cores, né? É, tem assim uma nuance super chique, gente, que você põe uma outra roupa de uma cor só para combinar, faz um composê lindo. Esse vem 150 metros, esse é o doce. Esse é o veludo molhado. Eu vou até dar um spoiler aqui para vocês. Dia 25 agora, às 3 horas da tarde, né, Nath? Sim. Vai ter uma live no meu Facebook. Eu vou ensinar um amigurumi de tricô para vocês com esse fio, gente. Olha que coisa mais linda. Olha que espetáculo, gente. Ele é muito macio. Ele é diferente do que já teve no mercado, viu, gente? Ele é bem diferente mesmo. Veludo molhado. Tem também o Aurora, que é muito lindo. As composições de cores ficam espetáculo, né? A
A gente vai ensinar peças esse mês com a Aurora. Tem também o que é campeão de vendas. Esse vende sozinho, gente. Você faz uma peça, vende. Você tem a lã, vende. Se chama batik. Batik tem 360 metros. E olha o colorido que vem, gente. É fantástico. Esse na loja não precisa nem do vendedor, porque vende mesmo sozinho. Olha esse, gente. Cosmos. Olha aí, Rose, você que gosta de fazer blusas, olha que espetáculo isso, menina, até para um colete, né, Nath? Uhum. Bem legal, tem 160 metros nesse rolo aqui, gente. Ó, luar, também é bem acetinado, gente, olha que graça que é, tem um brilho muito legal, luar, ó, 155 metros, bem bonito. Esse é o famoso Java, né? É um fio que já tá pronto, você vai trabalhando em ponto meia, já vai formando os desenhos. E olha que combinação de cores mais linda, gente. Java. Outro que pra mim é um campeão de vendas é o confete, porque ele é um fio chique, gente. Fica muito delicado, não é bolinha que tem, viu, gente? Ó, são pedacinhos de fio, olha, tá vendo, ó? Umas coisinhas assim, bem delicadinhas, gente. É muito legal. Confete. Adoro esse fio. Olha aí, ó. O Easy Pull tá aqui, ó. Tá vendo? Não preciso nem ficar procurando a ponta do fio. Outro que está sensacional, gente, que pra mim é um dos campeões também, é o Ami. Porque, ó, é como se ele tivesse elastano na composição dele, né? Ele tem uma composição diferenciada, né? Tá aqui, ó. 52% de viscose, 27% de poliéster e 21% de poliamida. Por isso que ele fica assim, ó, tá vendo? Como se fosse um elástico, ó, tá vendo? Muito legal, Ami. Bem bacana mesmo. Um outro que é campeão é o Doçura. Olha que graça que é, gente. Olha a maciez que é esse fio. Muito legal. Esse é o Urbano, é o queridinho, né? Esse tem muitas cores e é sensacional. São 36 cores, se não me engano, né, Nath? Acho que tá aqui, não. Também. Vamos olhar aqui, peraí. Se não me engano, o Urbano, gente, tem 36 cores, se não me engano. Eu não guardei todos ainda. Peraí que eu vou achar aqui pra vocês verem. Aqui, ó. São 34 cores, gente. Errei por dois só. Olha isso, gente. Olha que cartela de cores. Essas duas fileiras aqui embaixo são novas, são desse ano. Mas é um fio que vende sozinho, gente. Ele é espetacular, viu? Ó, essa é a cartela. Então, Urbano. Um que tá muito sensacional é esse aqui, ó. Super Ball. Olha que legal, gente. Vem com 840 metros. Olha que espetáculo, gente. Muito legal mesmo. E ele tem uma maciez e ele tem uma textura, assim, uma espessura legal para trabalhar, né, Nath? Muito. Bem bacana. E o queridinho de hoje que nós vamos trabalhar é o Gorro Kids, ó. Que dá para fazer o gorro. Você não pegou o gorro para mostrar, não, né, Nath? Não, peraí. Podia pegar. Acho que ficaria legal mostrar o gorro. Ele foi desenvolvido para vocês fazerem um gorro, né? E colocar o bichinho em cima. Só que nós fizemos outra coisa e nós vamos ensinar vocês. Vou pegar aqui para vocês verem, olha. São 7 modelos. Olha. Eu não sei se tá batendo, Nath. Oh, não. Tá bom assim? Ó, tem esses aqui, ó. O Dog. Dog Penélope. Vai vendo se eu tô lendo certo, Nath, que eu tô lendo de ponta cabeça. O Dog Fred. O hipopótamo Bela, a hipopótama, né, Bela, o tigre Cris, o macaco Tobias, é esse que a Rebeca quer? É. A Rebeca quer que faz um gorro pra ela com o macaco Tobias, o Dino Rex e o Dino Léo. Olha que legal, gente, são 7 modelos. Dá o Dino Rex ali, ó, olha o Dino Rex, gente, olha que gracinha que é. Ah, é uma belezinha. Aquele ali é o hipopótamo, Nath? É. Presta pra mim. Olha o hipopótamo, gente. Olha que gracinha. Hipopótamo Bela. Olha que lindo, gente. E ele vem, gente, pra isso daqui, ó. Você vai fazer aí um gorro, tá vendo, ó? Pra criança usar.
E aí você vai pregar na parte de cima, você vai prender aqui o bichinho, olha. Olha que legal, gente. Só que nós não fizemos, esse nós que fizemos, tá? Mas a gente não vai ensinar isso hoje não, é outra coisa, quer ver? Vou mostrar pra vocês. Olha aqui, Rosalina Morango. Olha a mochilinha que nós fizemos, gente. Olha isso. Olha se não é uma graça, gente. Olha, a Rebeca pôs nas costas, gente. Mas fica direitinho nas costas, né, Nath? Uhum. Fica super, super lindo. Perfeito, gente. Ela simplesmente amou. Está apaixonada. Olha que gracinha do hipopótamo que nós fizemos. Hipopótamo bela. Eu acho que é hipopótamo, Ana. É hipopótamo. Hipopótamo. Mo. É assim mesmo, Nath. É a hipopótama ou hipopótamo. O hipopótamo. Mas é a menina, né? É. Esse aqui é a... É a Bela. A Belinha. Gente, olha que gostosura. Olha aí, Rosalina Morango. Tá dando pra ver aqui, Nath? Tá. Eu tô levantando. Uhum. Olha que graça. Vambora aprender, gente? Porque é super, super fácil, gente. Uma coisa assim impressionante. Olha esse, que belezinha. Olha isso, ó. Bem legal. Então, vamos embora lá. Então, nós estamos, olha aí, ó. Armarinho São José. Tá vendo, ó? Sensacional, gente. Que fachada linda, né, Nath? Sim, ficou bem bonito. Bem moderno. Legal mesmo, né? Bem moderno. Quando você põe, deixa eu só ver o nome de uma pessoa aqui, ó. Pera aí. Vou lá embaixo. É, Juliana Rossi tá aqui com a gente, a Biúde Márcia, a Marina Benedita. Falar em comentários aqui, gente, vai ter sorteio, viu? Deixem seus comentários que já já a Natália vai fazer sorteio. É, vai chegar uma sacolinha surpresa para vocês, que o Armarinho São José que vai mandar para vocês. São produtos da Círculo, tá bom? A Ilma Menezes tá aqui, a Ivanilda Venâncio, Claudineia Tavares, Marina Silva... Maria Raquel, apaixonada, amei, quero todos, não é, Raquel? Super legal, né? Roseli Reis, Adelina Costa, Luciana Felício. Oi, Lu, tudo bem? Então, vamos lá. Vamos fazer aqui a mochila, tá bom, ó? A mochilinha bem legal. Então, vamos em frente. Ó, mochila Armarinho São José, 17 de março. Um novelo Gorro Kids, na cor 9359, que nós usamos essa daqui, ó, tá? Do hipopótamo. Então, é a cor, tá aqui atrás, ó, 9359. É esse aqui, ó, tá bom? Agulha de tricô, nós vamos usar as duas agulhas da Círculo, a número 4... E a número 5, ok? Então, vamos lá. Colocar 42 pontos e tricotar duas carreiras de tricô. Então, vocês vão colocar na agulha número 5, 42 pontos e vão fazer só duas carreiras de tricô, certo? Então, coloca lá, 42 pontos. Nós vamos fazer a parte da mochila primeiro, ó. Vamos começar por aqui, ó, nessa parte aqui, ó. Ó, aqui, ó. Vocês vão começar por aqui, ó. Vai colocar 42 pontos e vai fazer duas carreiras de tricô. Pronto. Depois disso, nós vamos fazer uma carreira de passa-fita. A seguir, tricotar uma única vez. Ó, é uma carreira de passa-fita... Porque é aonde a gente vai passar aqui o cordão, olha, para depois a gente puxar e amarrar a mochila, tá vendo, ó? Ok? Então, vamos lá. Uma vez só. Primeira carreira, asterisco, dois tricô, uma laçada, dois pontos juntos em tricô. Fecho o asterisco, dois tricô. Só essa carreira aí. Aí, em seguida, vocês vão fazer a segunda, a terceira e a quarta carreira em tricô. Então, segunda, terceira e quarta carreira, tricô. Pronto, só isso. Então, vai ser essa primeira etapa aqui, ó. Vai estar aberto. Eu trouxe até um pedaço aqui já adiantado, ó.
Tá vendo? Ó, eu fiz aqui em outra lã pra vocês verem. Ó, comecei por aqui, ó. Coloquei 42 pontos. 42, né? Uhum. Isso, 42 pontos. Fiz as duas carreiras de tricô. Daí eu fiz, ó, a carreira do passa-fita. E fiz mais a segunda, a terceira e a quarta carreira de tricô. Pronto. Agora, em seguida, nós vamos tricotar 17 centímetros das carreiras abaixo. Então, agora nós vamos fazer esse tamanho aqui, ó. Daqui até aqui tem 17 centímetros. É, eu posso fazer maior se eu quiser? Pode, mas aí um novelo não vai dar. Aqui a gente procurou trabalhar com um novelo só, tá bom? Mas pode fazer se você quiser maior, pode pôr mais pontos, sem problema. Mas agora a gente vai fazer esse corpinho aqui. Então, ó, eu comecei aqui, o meu não tem 17 centímetros não, viu, gente? Aqui tem só um pouquinho. Mas daqui pra cima, vocês vão contar 17 centímetros, daqui até aqui, tá bom? Esse ponto bonito aqui, ó, ok? Então, vamos ver o que que é o ponto. Primeira carreira. Um tricô, asterisco, 3,6, um ponto SF barra TR. O que que quer dizer isso? Um ponto sem fazer em tricô, fecho o asterisco, um tricô. Então, eu vou começar aqui, ó. Deixa eu pôr aqui. Eu vou fazer, ó. Um tricô é só pra começar. Então, venho aqui e faço um tricô. Em seguida, vou fazer 3,6. Então, vou pôr para trás, vou fazer 3,6. 1, 2, 3. Agora, é um ponto sem fazer em tricô. Tricô, o fio é para frente, não é? Então, traz o fio para frente, tira um ponto sem fazer e leva o fio para trás, porque eu vou fazer de novo 3,6. 1, 2, 3. De novo, ó, traz o fio para frente, porque eu vou pegar um ponto sem fazer em tricô. Agora, leva o fio para trás, faz 3,6. 1, 2, 3. De novo, traz o fio para frente, pega um sem fazer em tricô, leva o fio para trás, faz 3,6. 1, 2, 3. De novo, tira um sem fazer, faz 3,6. 1, 2, 3. De novo, tira um sem fazer, leva para trás, faz 3,6. Vamos fazer isso a carreira toda. Traz o fio para frente, pega um sem fazer, põe para trás, faz 3,6. 1, 2, 3. Traz o fio para frente, tira um sem fazer, leva o fio para trás, faz 3,6. 1, 2, 3. Traz para frente, um sem fazer, leva para trás. 1, 2, 3. Traz para frente, um sem fazer, leva para trás. 1, 2, 3. Ó, tá aqui ainda, ó. Traz para frente, tira um sem fazer, só que agora vai terminar com o tricô. Permanece com o fio aqui e vai fazer um tricô. Pronto, já fiz essa carreira. Agora vamos para a próxima. Segunda carreira. Um tricô, asterisco, 1SF barra TR. Então, um ponto sem fazer em tricô e 3 tricô. Então, olha como que é agora, ó. Venho aqui e vou fazer isso, ó. Um tricô para começar. Asterisco, um sem fazer em tricô, tá vendo, ó, tirei, agora 3 tricôs, 1, 2, 3, de novo, um sem fazer, 3 tricô, 1, 2, 3, tá vendo, o fiozinho, ele vai ficando aqui, ó, ó, ele tá aqui o fio, tá vendo, ó, tirei um sem fazer, vou fazer o próximo, ó, eu só levo o fio até lá, ele vai ficar esse pauzinho ali, ó. 1, 2, 3. De novo, um sem fazer. 1, 2, 3. De novo, um sem fazer.
1, 2, 3. De novo, um sem fazer. 1, 2, 3. De novo, um sem fazer. 1, 2, 3. Um sem fazer. 1, 2, 3. Um sem fazer. 1, 2, 3. E para terminar, ó, um sem fazer. 1, 2, 3. E um tricô. Só isso, gente. Ó, já fiz a segunda carreira. A terceira, eu não vou fazer porque ela é fácil, mas eu vou orientar vocês, ó. Terceira carreira, um tricô asterisco. Um tricô, meio, um tricô, meio, um tricô, meia. Fecha o asterisco, um tricô. A quarta carreira, tricô. A quinta, volta de novo na primeira. Vai fazer isso 17 centímetros, contando daqui pra cima. O meu não tem, viu, gente? Aquele lá que tem. Mas aqui você vai medir 17 centímetros. Pronto. Agora, em seguida, de uma única vez, nós vamos fazer as carreiras abaixo para formar o fundo da mochila. Então, vamos ver o que nós vamos fazer. Primeira carreira. Dois juntos, dois juntos, dois juntos, dois juntos. Tudo em tricô para diminuir, ó. Dois juntos. Dois juntos. Tô diminuindo. Dois juntos. Dois juntos. Dois juntos. Dois juntos. Olha que facinho que é, gente. Olha, Maria Helena, para dar de presente nos aniversários. Quando a criança é pequena. O da Rebeca, gente, ficou uma graça. Eu não sei se a Bela postou a foto dela, Nath. Com ela nas costas. Você mandou pra ela? Mandei. A gente bateu uma foto com a Rebeca, com ela nas costas, gente. Uma belezinha. Ó, tudo dois juntos, a carreira toda. Dois juntos. Dois juntos. Dois juntos. Dois juntos. Aí vocês vão fazer a segunda, a terceira e a quarta carreira tricô. Eu vou fazer só uma, mas são três, tá bom? Segunda, terceira e quarta carreira tricô. Que é pra ficar um fundo melhor, assim, mais bacana, tá? Eu não vou fazer aqui por causa do tempo, pra não ficar segurando vocês muito. Mas seriam segunda, terceira e quarta carreira. Pegou a agulha, Nath. Deixa eu dar pensaria. Ali no meu estojo. Ó. Faz de conta que eu já fiz aqui a segunda, faz de conta que eu já fiz a terceira e faz de conta que eu já fiz a quarta, tá bom? Não pulem não, tá bom, gente? Segunda, terceira e quarta carreira. A quinta, tudo de novo, dois juntos, dois juntos, dois juntos, só que como eu tenho 21 pontos, termina com um tricô. Então, venho aqui, olha, e faço, ó, dois juntos, dois juntos, dois juntos. A Vilma falou que postou a foto da Rebeca, sim. Ah, postou, Vilma? Ficou bonitinha, né, Vilma? Olha que legal, gente. Dois juntos, ó, vai terminar com um tricô, tá vendo, ó? Aí, a sexta, a sétima e a oitava carreira, tricô. Aí, fez isso, eu vou fazer só mais uma aqui, gente. Mas é a sexta, a sétima e a oitava carreira, tricô, tá bom? Aí, vocês vão vir aqui, vai fazer mais essas três carreiras de tricô. Ó. Essa é a base da mochila, gente. Olha que legal. Pode fazer com mais pontos também, fazer ela maior... Fazer de barbante, a Círculo tem barroco, o armarinho São José tem lá pra vender. Ó, corta o fio, vai colocar nessa agulha. Ó, vai vir aqui, ó, faz de conta que eu já fiz, viu, gente? A sexta, a sétima e a oitava. Não tem aqui, mas imagina que tivesse, ó. Passo aqui pra dentro.
todos os pontos. Ó, vou franzir. Peraí que eu puxei errado aqui. Eu fui olhar se tava no avesso ou no direito. Ó, franziu. Aí vocês vão costurar, gente, ó. Costura lá, costura aqui. Costura lá, costura aqui. Vai lá, vem aqui. Vai lá, vai até lá embaixo assim, tá? Então, esse vai ser o fundo da mochila. Deixa eu ir até aqui pra eu mostrar como que eu vou pôr o resto. Ó, vai dando uma ajeitadinha pra não ficar repuxado, tá bom, gente? Olha. Armarinho São José, gente, já está preparado com todos os produtos da Círculo para vocês adquirirem. No dia 30, 31 desse mês, dia 1º de abril, eu vou ficar 3 dias lá com eles, fazendo live, gravando vídeos para eles postarem nas redes sociais. E a gente está preparando umas coisas bem legais para vocês. E eles estão prontinhos já com a coleção de 2022 da Círculo, viu, gente? Mas eles não têm só a coleção de lã, não, viu, gente? Eles têm linha, têm todos os acessórios. Ó, vai ajeitando. A Círculo se faz presente 100% lá no Armarinho São José. Olha que legal. Comecem a se preparar, gente, porque esse ano vai ter inverno, viu? Bastante. Ó, cheguei aqui, pronto. Então, esse vai ser aqui a mochila, só que a minha ficou pequenininha, tá vendo? Aí você vai arrematar. Dá pra Sara. É, fazer pra Sara, né, Nath? Arremata por dentro. Aí, olha, vai achar aqui, olha, aqui é o meio, né, que eu costurei lá atrás. Dobra assim, ó, o meio vai ficar aqui, ó, bem ali atrás, tá vendo? Aí vocês vão fazer um cordão, né, com dois fios, olha, um só, que foi feito com um fio só, ó, correntinha de crochê. E vocês vão passar aqui por dentro, ó, pra depois franzir, certo? Agora tem essa tampa aqui, gente, ó. Como que nós vamos fazer essa tampa? Eu fiz uma aqui pequenininha pra vocês verem. Tá vendo, ó? Ela é isso daqui. Isso daqui vai vir aqui depois, olha. Acha o meio dela. Eu vou ensinar, tá? Achou o meio? Põe o meio bem lá atrás, onde é o meio, ó. Põe bem lá. E vai costurar, ó. Daqui pra cá e daqui pra cá. Só que na hora de franzir, franze e ela desce aqui na frente. Tá vendo? Então, olha, vamos lá. Vamos para a parte da tampa. Tampa. Nós colocamos 24 pontos e tricotamos as carreiras abaixo até ficar com 8 pontos na agulha. Primeira carreira. 3 tricô, 2 juntos em tricô. Aqui eu estou matando um ponto. Faço tudo ponto meia, 2 juntos, 3 tricô. O avesso tricô. Repete de novo. Vai fazendo sempre isso daqui até chegar em 8 pontos. Ele vai ficando assim, ó. Tá vendo, ó? Os 3 tricô, os 2 juntos, nós estamos matando aqui, ó. Tá vendo? E vai fazendo até chegar em 8 pontos. Chegou em 8 pontos, arremata. Tá pronto a tampa. Essa parte maior, você vai dobrar, vai achar o meio. Esse meio, então, vocês vão colocar bem lá aonde nós costuramos. Ó, aqui. E vai dar uns pontinhos daqui pra cá e daqui pra cá. Pronto. Então, ele vai ficar exatamente isso daqui, ó. A gente achou aqui o meio, ó. Pusemos bem o meio onde é a costura. Costuramos pra cá e pra cá. Pra quando abaixar, ó, ele fica assim. Nessa parte aqui, nós colamos, gente, com cola quente. Nós colamos a carinha do bichinho, né? Bem aqui, ó. E aqui vocês vão simplesmente fazer um cordão de crochê.
vão amarrar, ó, pra ficar fechadinha a mochilinha. Pronto. Essa parte já está pronta. Agora, vamos fazer a alça. Vamos fazer aqui, olha, o pezinho, a mãozinha e o pezinho, tá bom? Então, vamos lá. Super fácil de fazer, não é, Raquel? As alças. Para as alças, nós colocamos 6 pontos e tricotamos 42 centímetros de ponto sanfona um por um. Só isso. 6 pontinhos, 42 centímetros, sanfona um por um. Tá pronto. Vem aqui, ó. Pega bem aqui na parte de trás, ó. Bem aonde termina, aqui começa aqui a tampa, ó. Costura aqui e costura aqui do lado da outra tampa, ó. Tá vendo? Então, no início da tampa coloca esse e no início do outro lado da tampa coloca esse. Desce com ele, ó, direitinho, ó, tá vendo? Vem aqui embaixo, ó, bem aonde ficou o arredondado e já costura aqui e aqui, ó. Deixando, olha, quase que uns dois dedos mais folgadinho, ó, 3 dedos aqui no meio, ó. Aí costura que fique assim, ó, desse jeito, ó. Desce com ele certinho. Vai lá e costura lá. Pronto, tá pronto as duas alças. Olha que facilidade, gente. Olha isso. Aqui tá a fita métrica. Deixa eu medir pra vocês, ó. Aqui tem uma distância de quase 5 centímetros, ó. Bem aonde começa aquele arredondado, ó. Colocamos aqui. Só tem que lembrar que ela precisa ficar assim, ó. Direitinho, ok? Feito isso, vamos para as mãozinhas e para os pezinhos. O bracinho, vamos colocar 14 pontos com 2 fios de Anne, porque o corpo nós fizemos com o gorro Kids, tá vendo, ó? O corpo, a alça, aquela tampa. O pezinho e a mãozinha, como a gente queria fazer em outra cor, nós usamos o fio Anne. Então, vamos colocar 14 pontos com 2 fios de Anne na agulha número 4 e vamos tricotar 6 carreiras de tricô. O que que são essas 6 carreiras? É a parte da mãozinha, tá vendo, ó? 6 carreiras de tricô aqui, ó. Olha que legal, gente. Aí, em seguida, tricotar uma única carreira da seguinte maneira. Vamos ver como que nós fizemos. Fizemos 2 juntos, 2 juntos. Não, 2 tricô. Aliás, 2 tricô, 2 juntos em tricô. 2 tricô, 2 juntos em tricô. E terminamos com 2 juntos. Então, fiquei com 10 pontos. Então, se eu tinha aqui, ó, olha aí, ó, 14 pontos, eu vou ficar com 10, porque aqui tem 2 tricô, tá bom? Em seguida, vamos tricotar 4 centímetros do ponto meia no lado do direito e ponto tricô no lado do avesso. Arremata, faz outra mãozinha. O pé, coloca 14 pontos com 2 fios de Anne na agulha 4. Também vai tricotar 6 carreiras de ponto tricô, igualzinho. A seguir, vai tricotar de uma única carreira, 2 tricô, 2 juntos, ficando com asterisco 2 juntos, ficando com 10 pontos. E vai tricotar 3 centímetros do ponto, meia no direito e tricô no avesso. Então, a diferença só está aqui, ó. Aqui nós fizemos 4 centímetros para a mão e para o pezinho nós fizemos só 3 centímetros. Mas tudo eles foi feito igual. Aí vocês vão, na hora, aqui, ó, vai franzir, vai puxar aqui pra cima e os pontos aqui franze também. E vai encher de manta acrílica. Então, você tá subindo 4 centímetros, chegou lá em cima, corta o fio e franze. Desce costurando, enche e dá uma franzida aqui. E esse, olha, ele ficou só com 3 centímetros aqui, ó. Esse é 4 e esse é 3. Mas eles foram feitos iguais. Aí, olha, você vai vir aqui. Vou pegar a fita métrica para medir para vocês verem. Ó, daqui para cima, põe na lateral, ó, mais ou menos 6 centímetros. Vai pregar de um lado aqui um bracinho, do outro lado o outro. E aqui embaixo, olha, bem depois da segunda fileira, você vai pregar aqui, ó, um pezinho e o outro pezinho. Pronto, só isso. Tá pronta a mochilinha. Olha que gracinha que é, gente. Olha isso. Olha que doce que fica. Pra meninadinha levar um vidrinho de álcool dentro, um lencinho,
uma frutinha, né? Super legal, gente. Eu amei. Olha que graça. Vamos dar um print, então, na receita, pessoal? Deu para entender, gente, como que foi feito? Ó, mochila, armarinho São José. Então, começou aqui. Foi para cá. Em seguida, veio aqui. A seguir, veio aqui. Super, super fácil, gente. Não deixam de fazer, não. A tampa. A alça e um dos braços. E o braço, né? Quer dizer... Opa! Agora veio uma parte aqui do pezinho. E o restante tá do lado de cá. Olha que legal, gente. E por que que ficou diferente o nosso, pessoal? Porque aqui a amostra eu fiz com uma linha, uma lã mais fininha. Esse não, esse é um fio grosso. Então ele fica mais encorpado. Ele tem um tex de 666. Então ele é mais encorpado, entendeu? Então por isso que ele dá essa estrutura, ó. Então eu acho que ficaria legal fazer assim, num fio mais encorpado, né? Tá vendo, ó? Bem gracinha mesmo. Vamos lá pro sorteio. E aí, pessoal, gostou da mochilinha? Rosalina Morango, achou legal? Olha que bacaninha. Na hora que coloca nas costas, gente, fica bonitinho assim, fica uma graça, viu? A Natália vai pegar ali os comentários de vocês. Vamos fazer o sorteio. A Bela vai mandar direto lá do armarinho São José. É um kit, uma bolsa com alguns mimos da Círculo para vocês. Esse aqui, gente, ó, são as redes sociais do Armarinho São José. Essa é a mais nova fachada deles. Olha que legal, né? Ficou super colorido. E aí estão as redes sociais deles, tá bom? E aqui da minha grande parceria agora, a Círculo. E aqui as minhas redes sociais. Vai acompanhando a gente, pessoal. Agora que segunda-feira vai voltar a ter o nosso vídeo no nosso canal do YouTube. A Bela também lá com o Armarinho São José tá sempre colocando novidade para vocês, viu? Bem bacana mesmo, tá bom? Pode sortear, Nath. Peraí, tá abrindo aqui. Tá bom. Tomar uma aguinha, gente. Pode fazer, Nath. Vou ver quem que é a ganhadora aí, hein? Silvana Polígono Matos. Oi, Silvana Matos. Que legal. A Silvana mora em São Paulo. Silvana, pode passar no meu celular mesmo. Eu vou passar o seu contato para as meninas lá, mas depois me manda seu endereço para a gente mandar lá para o pessoal do Armarinho São José. Viu, Silvana? Olha só que legal, gente. Estivemos aqui hoje com o Armarinho São José. Um armarinho que é sensacional. Aqui está o site deles, né? www.armarinhosaojose.com.br. A gente volta ainda essa semana. Não, semana que vem agora, né, Nath? É. Amanhã a gente não tem live. Terça-feira. Terça-feira agora. A segunda para a tribo, né? Para o pessoal da tribo. E na terça normal. É, mas, ó, amanhã a gente vai ficar o dia todo no estúdio acabando de gravar as peças do curso. Mas estamos, assim, a mil por hora, gente. Tô super feliz que vocês estiveram aqui com a gente essa noite. Lembrando vocês que a Armarinho São José é um grande parceiro da minha mais nova parceria, que é a Círculo, tá bom? Ó, beijo grande, beijo!